um jornalista, um letrado e um físico, que tem em comum a paixão pela literatura. E desse amor foi criado em 2012 o grupo poético e musical Poetas Azuis, formado por Pedro Stóculos, Thiago Soeiro e Igor de Oliveira. Se tu me amas, ama-me baixinho, não grite de cima dos telhados, deixa em paz os passarinhos, deixa em paz a mim. Se me queres, enfim, tem de ser bem devagarinho, que a vida é breve e o amor mais breve ainda. Eu escrevi um poema triste e belo, apenas da tua tristeza. Não vem de ti essa tristeza, mas das mudanças do tempo, que ora nos traz esperança, ora nos dá incerteza. Não importa o velho tempo, sejas fiel ou infiel, eu fico junto à correnteza, olhando as horas tão breves, e das cartas que escreves faço barcos de papel. Há 3 anos, o grupo vem propagando a literatura por meio da poesia declamada, junto à música e interpretação corporal, sempre utilizando cenários diferenciados, envolvendo o público em todas as apresentações. A musicalidade é o grande diferencial do grupo, que transforma a poesia em música. Uma poesia diferente, né? Não aquela poesia católica que a gente aprende dentro das salas de aulas, né? Uma poesia mais libertadora, uma poesia mais viva, uma poesia que não chegasse de forma fria até as pessoas. E aí, a partir dessa ideia, a gente resolveu misturar música, poesia e misturar performance e a plasticidade de um cenário bacana, né? Para construir essa poesia azul que a gente sai espalhando por aí. O recital traz como tema central a liberdade da poesia, palavra livre e cheia de humor. Os poetas sempre realizam um espetáculo mergulhando dentro de um mar, refletindo tudo que se encontra na imensidão do líquido azul, destacando o amor, o humor e a saudade. O público é sempre o nosso grande parceiro, né? A gente costuma dizer que a gente acaba fazendo sempre, né, algumas vezes, algumas músicas, porque o público sempre pede, né, para o público participar, cantar, interagir, bater palma, aquela coisa toda bem divertida que o público gosta, né? E isso é uma coisa muito gostosa, é um calor a mais, né, para a gente que está aqui em cima do palco. O amor quer saber a previsão do tempo, maldizer o tempo frio, reclamar o tempo quente. O amor quer reparar as arestas, quer arrumar o quadro torto na parede, quer deixar a toalha molhada sobre a cama. O amor quer finais de semana em casa, faxina por fazer, atrasar o almoço, arranhar o violão. O amor quer rir da má sorte, lamentar o que não foi e agradecer o que se é. É a flor do olhar, é o amor qualquer, colhido do teu invisível. É a flor do olhar, é o amor qualquer, colhido do teu invisível.